Sul, Turuçu, São Lourenço, Pelotas, Rio Grande, Santa Vitória do Palmar, Cristal e Camaquã. Dispõe de uma frota de caminhões para o transporte até a sua lavoura, com máquinas para aplicação em sua terra. Paulinho Calcário, fone 53-3277-1169, celular 81-1477-74. Paulinho do Calcário. Esse de carro, de carroça e a cavalo. O produto natural mais consumido no mundo, agora aliado à venda de peso. Que...